Ó, o FPS Coach ganhou o sorteio quinzenal dos bits. Ele ganhou uma caixa de faca de quase 400 dólares. É assim, depositei, papuntei, ele vai ganhar uma faca, tá ligado? Não tem outra opção. Quê? É nóis! Quê? Oh, my God! Nem fudendo! Na caixa de graça! Compre e venda skins no Marketplace Internacional do CSGO.net, o Market CSGO. Nele você encontra skins com preço muito abaixo da Steam. Eles aceitam diversos métodos de pagamento, Pix, PicPay e até mesmo cartão de crédito. Também é uma ótima escolha para você que quer vender suas skins, anunciando elas para todo mundo poder comprar. E com saque via Pix. Negocie skins agora mesmo no Market CSGO. Link na descrição. Bora, o FPS Coach ganhou o sorteio quinzenal dos bits. É um sorteio que é feito pra geral que mandou bits nos primeiros 15 dias do mês. Ele ganhou uma caixa de faca de quase 400 dólares. É assim, depositei, papuntei, uma faca ele vai ganhar. Essa daqui é a caixa de faca que ele ganhou. CS2 Knife, 364 dólares. Só que não precisa depositar todos esses 364 dólares. Por quê? 280, utilizando o cupom PROFIT, dá 30%. De bônus, faz com que esses 280 vire 364. Eu vou colocar aqui 285, só pra ficar um valor a mais mesmo, pra ter certeza que vai dar pra abrir. Se prepare para o sorteio mensal de outubro, que está simplesmente insano. Serão 105 mil reais em skins para 16 vencedores diferentes. Entre os prêmios temos duas Alpes lendárias, a Alpe Dragon Lore, a mais cobiçada de todas, e a épica Hidra do Deserto. Além disso, selecionei uma luva ômega e 13 facas lore, duas butterflies, duas carambites, duas M9 baionetas e muito mais. Basta depositar no csgo.net utilizando o cupom PROFIT e preencher o formulário que o link está aí na descrição. A cada dólar depositado é uma chance de ganhar. Não fique de fora dessa. Boa sorte a todos. Boa sorte, FPS Coach. E aí, como é que você quer que a gente faça? Você quer que a gente chegue e já abre? Você quer que a gente abra as caixa grátis primeiro pra skipar red? Como que você se sente confortável com a gente fazendo isso? De qualquer forma, uma faca é garantida, eu só não sei qual. Você que manda, Saulão. Não, se jogou na minha mão, peraí, roleta. E aí, roleta? Quem fudendo, pô? Tinha 6 skip e 1 tei. A roleta decidiu tei. Tei! Passa. Ah, 235. Considerando que o depósito foi 280, foi ruim. Mas considerando que ele ganhou ali o sorteio e tal, ok. A gente vai trocar essa Shadow Doppler por uma Skeleton Boreal Forest pra ele aí. Esse sorteio justamente é nesse intuito. Ele vai ganhar uma faca, tá ligado? Não tem outra opção. Quê? É nóis! Quê? Oh my God! Nem fudendo! Na caixa de graça! Mano, eu olhei aqui em cima, 0.0007. É nóis, velho! Olha esse provérbio que nós pegou na caixa grátis. Irmão, se nós tivesse skipado uma, porque a gente abriu primeiro a Free Supreme e logo em seguida a Free Legend. No caso, a gente teria que ter skipado duas, né? Se a gente tivesse skipado duas, era simplesmente uma Butterfly Phase de 3.553 dólares. Ah, roletinha ingrata. Mas tá bom, velho. Como é que reclama? Nós já tinha aberto a caixa, do nada vem um item de 251 dólares na caixa gratuita, pô. Não, não tem como reclamar, não. Só agradece, só agradece, só agradece. Mano, na moral mesmo, que loucura. Que loucura.
Mano, isso é muito mais difícil do que ganhar, por exemplo, uma M9 na Saulo Mining. Mas muito mais difícil. Posso falar por que é muito mais difícil? Porque na caixa gratuita você pode abrir 3 vezes apenas no dia. Então, por exemplo, aqui nesse caso, pra abrir ela tem que ter depositado $75. Todas as outras caixas do site você pode abrir quantas você quiser conforme o seu saldo tá. Aqui são só 3 por dia. Então, pra você acertar nesse prêmio absurdo, você tem 3 tentativas apenas. Eu tô incrédulo. Foi melhor ter sido nessa caixa uma abaixo, porque aqui nessa caixa aqui que é uma acima, teria vindo essa daqui de 224. Como foi nessa uma abaixo, entre aspas, é uma de 251. Foi melhor. Nossa, mano, imagina se tivesse se fosse na global. Ai, agora eu quero ver os provébile aqui. Mano, se fosse na caixa grátis global, era uma Alp Desert Hydra de $2.035. Caralho, dá pra estourar nessas caixas grátis também, hein, mano? Então aqui ele saiu super bem. Vou pegar uma Hand Wrap Scoution pra ele. Saiu com faca e luva. E da forma mais inesperada possível na caixa grátis, velho. Tem um drop na caixa grátis de um inscrito que eu nunca vou esquecer. Ele abriu a caixa grátis na época. As caixas grátis era tudo desproporcional. E aí, tipo, tinha uma luva de $2.000 na caixa. E, tipo, o Provebile não era nem isso aqui, que é quase impossível. Era, tipo, 999 já pagava ela. E o inscrito ganhou. Na caixa grátis, uma luva de $2.000. Não era $2.000, Saulo. Era $1.300. É, mano, eu tô incrédulo com isso aqui, mané. Isso aqui é um Provebile quase perfeito, né? Isso aqui é Provebile de abrir essa caixa Raise Mining que custa $1.024 e vir Pandora de $4.000. Guys, tá aqui. Skeleton Boreal Forest testado em campo. Ela vale a bagatela de R$1.679. E mais a Hand Wrap Scoution testada em campo também, que vale R$1.619. No total, ele ganhou R$3.298. $581. A chance que ele tinha de ganhar essa faca era 0.0006%. Mano, deixa eu ver essas duas skins dele lá dentro do jogo. Eu tô surpreso. Não é todo dia que acontece isso aí, não. Isso aí é super raro, principalmente na caixa grátis, velho. Primeiramente, essa Skeleton dele, que veio com Float 0.24. A Skeleton, eu gosto muito dela testada em campo, porque ela tem aparência de Factory New. Ela não tem desgaste nenhum. E ainda pegamos pra ele também essa luva aqui, que a caixa grátis deu de presente. Hand Wrap Scoution, Field Test de Float 0.30. Nossa, linda. Linda, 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 linda. Pô, vai ficar um kit maneirão, pô. Foi agora ao vivo a caixa grátis? Foi, pô. E a minha reação foi muito engraçada. Porque, literalmente, eu costumo... Vocês sabem como é que eu faço pra abrir as caixas grátis? Eu abro todas e aí eu vou clicando no modo rápido, só abrindo as abas. E aí eu fui mudando as abas. Aí, do nada, apareceu uma faca em cima com 0.0007. E aí eu falei, tá, porra, alguém ganhou. Aí eu passei o mouse em cima, apareceu o ícone da caixa grátis. Eu falei, porra, é nós que tá abrindo a caixa grátis. Aí eu fui ler o nome, era o nome dele. Eu falei, caralho, é nóis, é nóis. Foi da hora pra caralho. E tudo isso num menos de um segundo. Foi legal demais. Irmão, parabéns. CSGO.net, cupom PROFIT, 30% de bônus. A galera aqui da live tá pedindo replay imediato. Eu vou tentar reproduzir aqui o replay imediato. Ele vai ganhar uma faca, tá ligado? Não tem outra opção. Quê? É nóis. Quê? Oh, my God. Nem fudendo! Na caixa de graça! É nóis, velho! Mano, na moral mesmo, CSGO.net, cupom PROFIT. Apenas!